Continuando então, meninas, vamos lá. Agora vamos falar algumas mudanças econômicas, porque nós não estávamos comentando sobre a crise econômica que assola a França de antes da Revolução Francesa. Então, agora nós vamos pontuar o que ele fez para mudar essa situação. Primeira coisa, ele criou o Banco da França, tá? E unificou o papel moeda, que daí em diante será o franco. Tá? A moeda nacional francesa a partir da era napoleônica será o franco. Então, cria o Banco da França, cria uma moeda única nacional, tá? Papel moeda, e ele começa, por causa do banco, ele começa a financiar os agricultores e a indústria. Ele começa a injetar na agricultura e na indústria do país, pensando no quê? De sair dessa crise econômica que assola desde sempre a França. Outra coisa que ele fez foi uma reforma do sistema tributário, ou seja, das cobranças que eram feitas para a população. Ele começa a organizar essas cobranças dos impostos, coisas que não eram antigamente, né? Então ele faz uma reforma muito grande do sistema tributário. Ah, quem que vai cobrar tal imposto? Impostos. Isso vai valer para todos, então ele faz uma reorganização das taxas que vão ser cobradas. Outra coisa, ele investe bastante na construção de estradas e pontes, tá? Ele drena os pântanos para deixar terras, né, só para expandir as partes territoriais, tá? Para plantio, para construir as estradas e tudo mais. Então ele investe nessa parte. Outra parte que Napoleão investe bastante é na reforma educacional, tá? Então, ele começa a disciplinar a população, construindo escolas, tá? Para seguir os interesses do Estado, que é inserir uma educação, mas que também privilegia o Estado. Outra coisa, ele cria escolas de artes, escolas de ofício, né? Aquelas técnicas para ensinar algum ofício à população. Ele cria a Universidade Imperial, tá? E ele insere um ensino humanista, tá? Que é muito dos ideais também que vieram com as mudanças iluministas, né? Então, ele traz essa visão também. Outra coisa que o ensino primário, né, seria responsável da parte religiosa, e o secundário, ensino superior, seria função do Estado, correto? Outra coisa que nós temos que comentar de Napoleão é o Código Civil Napoleônico. Isso daí é um dos fatos muito importantes feitos na era napoleônica, que é o quê? Ele organiza as leis e unifica essas leis em um conjunto, tá? Vamos dizer que as leis antes da Revolução, ela eram muitos, não tinha uma solidificação, porque pensando, né, que antes da Revolução era absolutista, ou seja, as leis eram rei, né? Depois, com a Revolução Francesa, criam sim constituições, mas ainda não tem um conjunto de leis. Então, a primeira coisa que Napoleão faz em seu Código Civil é juntar as leis em um só conjunto, né? E também organiza essas leis por partes. Outra coisa, nessas leis vai ter o direito à propriedade, que beneficia a burguesia, que apoia ele, igualdade perante a lei, que também beneficia eles, né? Que isso daí vem do iluminismo, que a gente já comentou. E ele também intensifica uma reforma que já começa na Revolução Francesa, e ele dá continuidade, que é o confisco das terras nobres que eram desde a era feudal, né? Que eram os nobres que tinham umas terras por direito concedido pelo rei, ele confisca essas terras, tá bom? Agora nós vamos iniciar o Império Napoleônico. Vamos entender como que funcionava esse império. Primeira coisa nós temos que entender é que Napoleão, ele tinha muitos opositores fora da França. Não, na França também tinha alguns setores, mas fora da França também, tá? Citando alguns países: Inglaterra, Rússia,
Áustria e Prússia são os países que são contra esse avanço revolucionário, que teve o período revolucionário, e também dessa era napoleônica que eles olham com maus olhos, né? Então, monarquias estrangeiras acabam colocando alguma apreensão sobre Napoleão. Então, ele ainda teme algumas invasões desses países sobre a França, tá? Principalmente esse que a gente falou. Então, com medo desse novo surto de voltar a monarquia na França, né? Porque ainda assim tem famílias ligadas a Luís XVI, que foi morto, né, no início da Revolução, ainda tem algumas famílias que podem tentar o poder, né, por direito do trono. Então, o que ele faz? Ele arma um plebiscito para colocar para a população, para ver se efetiva a sua nomeação como imperador. Então, plebiscito é como se fosse um questionamento, um voto da população se apoia ou não determinada decisão do governo. Então, o que ele faz? Ele joga para a população votar se apoia ou não ele se autoproclamar imperador. Então, obviamente que a figura do Napoleão estava popular, ele ganha esse plebiscito. A população apoia ele se tornar imperador. Com isso, o que acontece? Ele se torna o imperador da França, com sustentação do plebiscito, ou seja, a população me escolheu como imperador, tá? E também usou isso como motivo para impedir o avanço de alguns países sobre a França, né? Para impedir que países avancem sobre a França para restabelecer as monarquias que tinham antes da Revolução Francesa e de Napoleão, tá? E com isso, começa a aparecer uma figura, né, de disputa, de concorrência muito forte, que é a Inglaterra. Nós já vimos a Revolução Inglesa, né, que trouxe a burguesia para o poder, e desde aquela época eles tinham uma monarquia constitucional que não deixou avançar tanto o iluminismo naquele país, tá? Controlaram o avanço de qualquer tipo de rebelião popular. Não foi igual na França, que foi até as populações populares chegaram ao poder. A Inglaterra nunca quis isso. E a burguesia conteve esse avanço, tá? Então as ideias iluministas chegavam a conta-gota. O que privilegiava a burguesia chegava, o que não saía, tá? Diferente da França, que isso chegou, o iluminismo chegou muito forte, tá? Principalmente Rousseau, que pensavam os ideais mais populares, tá? Então, o que vai acontecer? Vai chocar os interesses de Napoleão e a Inglaterra, tá? O choque de interesses em qual sentido, professor? Na expansão do comércio, por exemplo, na questão econômica, né? Ah, eu vou querer expandir meu comércio para os outros países. A Inglaterra também quer isso. Então, principal concorrente da França nesse momento vai ser quem? A Inglaterra, obviamente. E a Inglaterra já estava passando por um desenvolvimento industrial que coloca ela na frente, né? As manufaturas inglesas, ela era um objeto de procura das maioria dos países europeus, correto? Então, o que consolida o poder do Napoleão na França é um ato muito simbólico, que é a coroação de Napoleão. Ele chama o Papa, ele chama a nobreza, a burguesia, tudo no palácio, tá? Para ver o Napoleão sendo coroado imperador. Mas a parte mais simbólica disso é que Napoleão, ele pega a coroa e se autocoroa. Coisa que não era feita, que a igreja normalmente, para ganhar apoio do rei, ela faz uma aliança com ele e coroa ele, né, para sustentar o seu poder. Com Napoleão foi diferente. Ele mesmo se coroou, colocando acima de qualquer outro poder, tá? Isso mostra o seu poder total, né, na França. Então vamos entrar na disputa, né? Napoleão começa a enfrentar a Inglaterra.
Vamos entender o porquê que isso acontece, né? Napoleão, ele já tinha um exército muito fortalecido, né? Muito avançado. Porque, queira ou não, ele é um líder militar e ele consegue estruturar muito forte o seu exército. E ele começa a espalhar esse exército pela Europa, né? Para mostrar o seu poder, para colocar medo nos países, né? Ó, quer realmente enfrentar a França, né? Só que tem uma dificuldade contra a Inglaterra. Primeiro, né, que coloca essa dificuldade. Ela é isolada pelo mar, tá? Então não é facilmente que consegue entrar na Inglaterra. É formada por ilhas, né? Então a Inglaterra tem o isolamento do mar. Outra, a Inglaterra é a maior potência marítima do mundo, certo? Então não é fácil você chegar na ilha, né? Você invadir a Inglaterra, porque desde os atos de navegação que eu já expliquei para vocês na época de Oliver Cromwell, lembram? Na Revolução Inglesa, desde a época dos atos de navegação, a Inglaterra tinha um poder marítimo muito forte e automaticamente comercial também, né? Porque elas controlam os mares. Outra coisa que nós temos que falar é ela tinha o apoio de uma coligação que se formou desde o início do governo de Napoleão. Que era França, que era Inglaterra, que eu já comentei com vocês, Rússia, Prússia e Áustria. Então, desde 1905, eles já tinham uma coligação para impedir o avanço de Napoleão e Revolução Francesa na França, tá? Então, esses países, eles queriam impedir o avanço da França. No início de 1905, esses países conseguem derrotar em alguns avanços da França, né? Principalmente os navais, que a Inglaterra tem mais força, né? Então vencem a França em algumas batalhas navais, tá? Com a ajuda da Rússia também. Outra coisa, que Napoleão começa a inverter o jogo. Ele começa a avançar sobre algumas regiões, derrota a Prússia e amplia o domínio sobre a Península Itálica. Lembra que eu já comentei que algumas vitórias de Napoleão no norte da Itália já colocaram prestígio nele? Então ele já dominava a Península Itálica ali, desde aquela época. Outra coisa, isolou a Áustria, né? Perdeu o apoio. E com isso, quem que falta? A Rússia e a Inglaterra, tá? E como que ele pode atingir fortemente a Inglaterra? A sua economia. Atingindo a economia da Inglaterra, tá? Se ele atinge a economia, ele enfraquece ela e pode avançar sobre ela. Só que não era fácil atingir ela, né? Então ele cria o bloqueio continental. Nossa, professor, o que é o bloqueio continental? Ele colocou que nenhum país da Europa poderia comercializar com a Inglaterra, tá? Simplesmente isso. Bloqueio continental. Nenhum outro país da Europa poderia avançar com o comércio sobre a Inglaterra. Então, se algum país tentasse comercializar com a Inglaterra, o Napoleão invadiria esse país, certo? E lembrando, Napoleão já tinha o seu poder militar espalhado pela Europa, né? Todo mundo tinha medo do poderio militar do Napoleão. Então ele coloca esse bloqueio continental. Ninguém mais pode comercializar com a Inglaterra, certo? E só que tem algumas questões que a gente precisa pontuar. Primeiro, Portugal e Espanha tinham laços muito fortes com a Inglaterra, tá? Principalmente Portugal, que desde sempre ele comercializava com a Inglaterra os produtos manufaturados e tinham muitas dívidas com a Inglaterra. Então não é simplesmente Portugal parar de comercializar com a Inglaterra. Eles tinham dependência econômica pela Inglaterra. Não é simplesmente parar, tá? Então Portugal não teve escolha, certo? E isso vai afetar muito a história do nosso país, tá? Brasil, muito, vai afetar muito a nossa história. Por quê, professor? Porque é assim. Como Portugal não pôde parar de comercializar com a Inglaterra, o que aconteceu? Napoleão invade Portugal, tá? E com isso, antes de Napoleão chegar,
nas fronteiras de Portugal, a coroa portuguesa vai para o Brasil. Isso em 1808, a coroa chega no Brasil e começa a se localizar no Rio de Janeiro. Tá? Então, fica sem rei Portugal, e França vai dominar ali. A Espanha também, Napoleão depõe Fernando VII, tira ele do poder do trono da Espanha e coloca o seu irmão José Bonaparte no poder. Então, o que, que acontece? O que, que eu tenho que citar para vocês? Napoleão, ele muda a história da América. Porque quem que colonizava o Brasil? Portugal. Napoleão avança sobre Portugal. Pronto, o rei vai para o Brasil. A partir desse momento, começa a desenvolver as ideias de independência no Brasil. Porque agora não é mais colônia, é Reino Unido a Portugal, depois com os tratados, né? Outra, Espanha. Espanha tinha a maioria dos países da América, colonizava a maioria dos países da América, tirando a parte norte, que era Inglaterra e França, certo? Então, Napoleão tirou o rei do poder da Espanha, ou seja, começa a ajudar as independências da Espanha, porque não tem mais rei, né? Então, esse fato de Napoleão, ele vai influenciar o mundo inteiro, tá? Mudança no mundo inteiro. Já já nós voltamos na era napoleônica, que tem mais. Tchau, tchau.